Pode vir aqui com o pai grande. Vem aqui com o pai grande. A melhor sensação do mundo. Meu pai grande poder chegar. Meu pai grande finalmente conseguir fazer o que o pai grande disse que ia fazer sempre. Topas? O pai grande disse que vinha ao Japão. E o pai grande disse que ia recuperar o título do CTW. Eu não quero saber se vocês não acreditaram. Eu não quero saber o que é que vocês têm a dizer sobre isso, topas? O pai grande está no Japão. E o pai grande ganhou de novo o título do CTW. Portanto, esta mensagem é não só para o Tamura ou para qualquer outro tosco nesta companhia da ETAP, mas para qualquer pessoa do mundo que queira vir lutar com o pai grande, topas? Eu sou o melhor lutador da Europa, eu sou o melhor lutador do mundo. Portanto, não quero saber quem tu sejas, não quero saber onde tu vens. Fala com o David Curl e arranja um combate com o pai grande e tenta tirar isto, se conseguires, topas? Porque eu sou o pai grande e eu resolvo problemas, topas? Acabou de se tornar o novo campeão do CTW no Japão. Ele afirma ser o melhor wrestler atualmente e afirma também não ter tido nada a ver com o que aconteceu no último show do CTW Killers, em que foste atacada por um mascarado anónimo. Que mensagem tens a passar ao Leo Rossi e que objetivos tens daqui para a frente? Primeiro, tu acreditas nisso? No que ele disse não tem nada a ver com isso? Ok, também não. Portanto, eu só tenho duas opções. Okay? Depois de ter passado bastante tempo a pensar nisto, só tenho duas opções. A primeira seria, depois disto tudo, do wrestler mascarado, eu ficar tão triste ao ponto de me afastar do wrestling. Essa é a minha primeira opção, ok? E depois tenho a segunda opção. E a segunda opção seria eu pegar naquele cabeça de c*** e mostrar-lhe que lá por ele ter tudo aquilo que ele quer, não quer dizer que não apareça alguém e que não leve tudo aquilo que ele tem. E agora diz-me, qual é que será a melhor opção para Claudio Bradstone?